quer ver, sabe? Não, ali sabe trabalhar. Ali sabe trabalhar. Saber se tá trabalhando, se tá vendo se tá parado. Ali enquanto tá parado, ali aí a coisa também, né, não? Ele veio lá, né? Isso aí é passar na televisão, pô. Depois que faz a... Faz o... Eu assisti o nome do canal, eu gosto de assistir.